Numa casinha amarela com um jardim cheio de flores, vivia um menino chamado Léo. Léo não era um menino qualquer, a sua curiosidade era do tamanho do céu. Passava os dias a explorar cada canto do seu quintal, imaginando mundos secretos escondidos debaixo das folhas ou atrás das moitas. Numa tarde ensolarada, enquanto seguia uma joaninha particularmente apressada, algo no chão chamou a sua atenção. Não era uma pedra, nem uma folha, era um pedaço de papel antigo, enrolado como um pergaminho e amarrado com um fio de luz dourada. Quando Léo o pegou, o fio desfez e o papel abriu-se sozinho. Era um mapa, mas não um mapa comum. As linhas desenhadas nele brilhavam com uma luz suave e pulsante, e parecia apontar para um lugar que Léo nunca tinha visto. Uma floresta que começava exatamente onde o seu quintal terminava. Sem hesitar um segundo, com o coração a bater de excitação, Léo segurou o mapa brilhante e caminhou em direção ao desconhecido, pronto para a maior aventura da sua vida. O mapa levou-o por um caminho que nunca antes notara, direto para o coração de uma floresta mágica. As árvores eram altas e as suas folhas sussurravam segredos ao vento. Foi então que ouviu uma vozinha a chamá-lo. Pesteu, menino, o que tens aí a brilhar tanto? Léo olhou para cima e viu, sentado num galho, um esquilo com o pelo castanho avermelhado e olhos muito vivos. Para sua surpresa, o esquilo não só falava, como também parecia muito simpático. Chamo-me Tico. E tu? Léo apresentou-se e mostrou o mapa ao seu novo amigo. Tico, um aventureiro por natureza, ficou fascinado. Juntos, decidiram seguir o caminho luminoso desenhado no papel. A jornada foi repleta de desafios divertidos. Tiveram de atravessar um riacho cujas águas borbulhavam e faziam cócegas nos seus pés, provocando gargalhadas incontroláveis. Mais à frente, encontraram flores que cantavam melodias doces quando eles passavam. Tico, com a sua agilidade, ajudava Léo a escalar pequenas rochas, e Léo, com a sua coragem, encorajava Tico quando se deparavam com sombras assustadoras que, no fim, eram apenas coelhos a brincar. A cada passo, a amizade entre eles crescia, forte e verdadeira. Depois de muitas risadas e pequenas proezas, o brilho do mapa tornou-se mais intenso, pulsando como um coração feliz. Guiou-os até uma clareira banhada por uma luz dourada, um lugar tão sereno que parecia saído de um sonho. No centro exato da clareira, erguia-se uma árvore magnífica, diferente de todas as outras. Os seus galhos não tinham folhas, mas sim frutos redondos que brilhavam com a mesma luz suave do mapa. Eram como pequenas luas penduradas, emitindo um calor reconfortante. O ar estava perfumado com um aroma doce e misterioso, uma mistura de caramelo, maçã e algo mais, algo mágico que eles não conseguiam identificar. Léo e Tico ficaram parados, de olhos arregalados, a contemplar a beleza daquela descoberta. O X no mapa brilhava intensamente sobre aquele local, indicando que tinham chegado ao seu destino. O tesouro não era ouro nem joias, mas algo muito mais encantador e vivo. Com muito cuidado, Léo estendeu a mão, colheu um dos frutos brilhantes. Tico subiu rapidamente pelo seu braço e sentou-se no seu ombro, observando com curiosidade. Léo partiu o fruto ao meio e ofereceu uma metade ao seu amigo. Ao darem a primeira dentada, uma explosão de sabores maravilhosos encheu as suas bocas. Para Léo, tinha o gosto do bolo de chocolate da sua avó. Para Tico, sabia exatamente como as nozes mais doces que já provara. Era mágico. O fruto tinha o sabor do que eles mais amavam no mundo. Sentados debaixo da árvore cintilante, Léo e Tico partilharam aquele momento especial. O brilho do fruto desvaneceu-se lentamente, deixando-os com uma sensação de felicidade e calor no coração. Eles sabiam que aquela era apenas a primeira de muitas aventuras. Olharam um para o outro, sorriram e fizeram uma promessa silenciosa. Explorariam muitos outros mistérios juntos, sempre como os melhores amigos.